O senhor Lenga Lenga colocou uma roupa cor de rosa lá, senhor Lenga Lenga. Senhor Lenga Lenga, vamos lá ver o senhor Lenga Lenga que tá com a roupa cor de rosa. É, não, gente, vem cá que eu vou mostrar que ele tá bem ali na frente, a gente vai vamos ver. Lá. Aqui, ele tá bem aqui, vem cá todo mundo aqui, ó, vem ver ele. Aqui, ó, o senhor Lenga Lenga. Aqui, ó, o senhor Lenga Lenga, ele tá depois aqui, ó, depois, tá bom? Vai mostrar ele agora. Vamos! Olha lá, senhor Lenga Lenga. Ali, ó, senhor Lenga Lenga, viu? Senhor Lenga Lenga, que balança. Ele corre assim, fazendo lan, lan, lan. Ele tá vindo na minha direção. Ele me deu um abraço. Olha, gente, ele virou meu amigo. Abraço! Ai, virou meu amigo, não. Ele te enganou. Lenga, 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 lá vai ele. Oi, lenga, lenga, oi. Oi, lenga, lenga, oi. Ele corre engraçado. Ele anda dançando. Ele anda dançando engraçadinho, né? Ele anda fazendo engraçadinho, né? Ele caiu, Lenga Lenga! Olha! Ele tá dormindo! Lenga Lenga! Então! Alô? É sono! Lenga Lenga! É sono, bem! Lenga Lenga! Lenga Lenguinha! Lenga Lengão! Acorda! Acorda! Acorda, Lenga Lenga! Acorda, Lenga Lenga! Acorda, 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 Lenga Lenga. Não acorda não, Lenga Lenga. Vamos ver se o Lenga Lenga vai acordar lá na frente. Acho que vai acordar. Vamos. Senhor Lenga Lenga, ele tá dormindo. Mas a gente vai acordar, porque já é domingo. O Lenga Lenga tá aqui e a gente tá chegando. Eu estou correndo e tô passando pano, porque derramou leite, viu? Tem que passar pano pra limpar o leite. É. É. Agora, cuidado com a batata frita. Cuidado com a batata frita, tá bom? Cuidado. Tá bom. Tem que ir rápido, mas sem encostar na batata frita. Ah, eu já passei já. Oi, gente. Agora a gente tem que ir pulando aqui no pula-pula. Vem no pula-pula, vem. Tá indo. Vem no pula-pula. Vem rápido. Pula-pula. Aqui, rápido. Vem rápido, pula-pula. Agora aqui no outro. E pula. E vru. E vai mais rápido. E vru. E escorrega. Ui. Na bolinha. Na piscina de bolinha. Agora pula na bolinha. Assim, assim. Cheguei. Oi, gente. Agora vai aparecer o senhor Lenga Lenga de novo. Fica só olhando, tá bom? Fica só olhando, tá bom? Tá bom. Ali, ó. Senhor Lenga Lenga. Senhor Lenga Lenga. Ele tá aqui, ó, o senhor Lenga Lenga. Senhor Lenga Lenga. Senhor Lenga Lenga. Aqui. Cadê? Ele, cadê? Ele vai aparecer aqui agora, o senhor Lenga Lenga. A senhora Lenga. O senhor Lenga Lenga não veio. Ah. Oh, gente, eu quero ver o senhor Lenga Lenga de novo. Ele não acordou ainda. Ele não acordou ainda, não? Ele tá dormindo? Não, tá dormindo. Namadinha. Ele tá dormindo, beleza. Acorda ele. Não, eu quero ver o senhor Lenga Lenga de novo. Ele tá aqui perto. Seu Lenga Lenga, seu Lenga Lenga, senhor. Ô, gente, eu acho que o seu Lenga Lenga, ele tá dormindo, né? A gente tem que acordar ele. É, sim. Senhor Lenga Lenga. Ô, gente, você tá demorando muito, vem. Tem que vir com speed. E a mantinha, olha o que eu tenho no meu inventário. Deixa eu ver se funciona. Pá! Ah, funciona! Ô, Nick, olha o que eu tenho no meu inventário. Deixa eu ver se funciona. Não. Pá! Ah, não! Ah! Bem feito! Eu acho que o doce da abelha virou contra a abelha, não é, né? O doce do mel da abelha. O quê? Vru, vru, vru. Sofia! Sofia! Oi! Olha o que eu tenho no meu inventário. Deixa eu ver se funciona. Ah! Eu sabia que você ia fazer isso. Já fiquei até aqui. Ah, é, Sofia? É assim, é? É assim? É, sai daqui, vai embora. Você falou que eu tenho meu inventário, deixa eu ver se funciona. Deixa eu ver se funciona, Sofia, vem cá. Não, eu tô fugindo de você. Sofia, eu quero ver se funciona, Sofia, vem cá, Sofia. Você é do mal. Sou não, Sofia, deixa eu ver se funciona. Vem cá, Sofia. É do mal. Sou do mal não, Sofia. Você é do mal. Deixa eu ver se funciona. Pá! Não! Ah! Era só pra ver se funciona, eu já vi que funciona, funciona. Sofia. Você tá satisfeito? É, agora tô feito. É o caminho! Eu tô perdida! É na carne! Eu na carne, vem! Pula aqui! Pula ali! O senhor Lenga Lenga!
tá aqui. Segue a seta! Lenga, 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 lenga. O senhor tá aqui. Ele tá vindo. Lenga, lenga, gente. Eu quero ver o lenga, lenga. Lenga, lenga. Cadê? Lenga, lenga. Ah, cuidado! Ô, Sofia, tem mais uma coisa no meu inventário. Deixa eu ver se funciona. Ah, não, lá vem. Aqui, Sofia, vem cá. Não funciona. Você sai meio de água aí. Não? Deixa eu ver se esse aqui funciona. Ai. Esse funciona, Sofia? Funciona? Tudo. Tá bom. Ela ficou rindo que não funcionou a minha de água, né? Nhão. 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 Ô, Nika, tem uma coisa no meu inventário. Deixa eu ver se funciona. Tem nada, não. Aqui, Nika, aqui, ó. Oi, Nick. Foi embora. Não, olha só, Nika, olha aqui, foi ó. Ficou olhando. Não vai embora, não. Eu quero ver se esse funciona agora. Eu quero ver se esse funciona. Vou embora. Ô, gente, será que esse funciona no seu lenga-lenga, no lenga-lenga? Tenta. Corre. Brum. Vem todo mundo, vem. Brum. Corre rápido. Brum. Bip. E nós escapamos. E aqui tá o seu lenga-lenga. Vamos ver se funciona com ele, ver se funciona com ele. Lenga-lenga, deixa eu ver se funciona. O seu lenga-lenga não funciona. Agora eu tô vendo uma roda gigante lá em cima. Vocês querem desse lado ou do lado de cá? Desce! Desce! Não, vamos desse lado de cá, ó. Aqui do lado de cá. A gente vai... Ô, Nick, você tá fazendo... Deixa eu ver, Nick. Vem cá, Nick! Nick! O quê? Olha, você tá puxando todo mundo? Puxando. Ai, Nick, tá trazendo! Se você vem cá que eu vou fazer você, tá bom? Aqui eu puxa, tá bom? Tá, vai. Tá, Nick, a mãe tá fazendo puxa na Nick, eu vou fazer puxa na Sofia, assim. Pum! Vai, Nick, agora você puxa. Agora, Nick, puxa todo mundo. Carrega o povo. Vai, Nick, puxa todo mundo. Nick, eu vou... Pera! Olá, que caiu! Eu caí, pera! Vou colocar aqui. Pronto, vai. Foi? Pode ir, vai, pode. Ô, Nikê, tenta fazer um troca-troca pro outro lado. Troca-troca pro outro lado. Tá ah, bom? Pra lá? É, pra lá. Vamos ver. Troca pra lá, vai, Nikê. Vai! Não cai não, tá bom, Nikê? É pra fazer pra trocar, tá bom? Foi. Olha, de gente, novo. Que legal. Agora vai pro outro lado, Nikê, vai. Ui! Agora vai pro outro, Nikê. Ui! Ui! É, pera aí. Ui! Agora... Agora faz de volta, Nikê, volta! Ui! Volta. Aí, legal. Pera, Nikê, cuidado, você vai cair da pedra, Nikê. Não. Ô, Nikê, agora finge que vai cair da pedra e volta. Finge que vai cair e volta. Mas não cai de verdade, não, tá bom? Tá bom? Eita! Eita! Vai, Nikê, finge que vai cair, mas não vai, não cai, não. Vai, Nikê, finge que vai cair, vai. Ui! Não cai, não, tá bom, Nikê? Não cai, não, tá bom? Eu vou soltar a corda! Não solta, não, porque se você soltar, eu perco. Não, amiguinha! Eu vou soltar! Se você, se você soltar, você estraga, Amandinha! Vamos lá. Amandinha, Nick, agora troca pra outra pedra, pra outra pedra. Tá bom. Ui. Agora, Nick, você vai ficar fazendo um troca-troca toda hora. Troca-troca, tá bom? Pulado pro outro, pulado pro outro. Pulado pro outro, pulado pro outro. Vai, Nick, vai. Vai, Nick, pulado pro outro. Não é isso? Mas, gente, eu nem mexo, olha que engraçado. Eu fico parado, eu nem mexo. Agora, Nick, vai reto. Ui. Já estamos chegando no final. Já estamos chegando no final. Falta pouquinho, pouquinho pra andar. Eu tô voando e meu pé não quero cansar. A Nick tá puxando, puxando todo mundo. Chegou! Chegou! Não! Volta, Nick, volta! Só chega quem vai, e volta, Nick. Tem que entrar pela placa de quem chegou. Tá bom. Tá bom, pela placa de chegada, né? Aí ele pode falar que chegou, né? Vai, de novo, de novo. E nós... De novo, vai. Chegamos! Agora, cadê a roda gigante que eu vi bem ali? Ali! Olha! Roda gigante! Vamos lá na roda gigante, vem! Vum! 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 A gente tem um carro de... Tem um carro ali! Tem carro de coelho! Tem carro de coelho! Olha. Carro de coelho? Amandinha, você falou que é seu? É seu, Amandinha? É seu? É meu!
É seu, Amandinha? O carro é seu, é? Esse carro nem funciona. É seu, Amandinha? É seu, é? Eu nem queria aquele carro mesmo, viu? Eu quero o carro de coelho. O carro de coelho é meu, falei primeiro. Não, o carro de coelho é meu, falei primeiro. É meu! É meu, falei primeiro, cheguei primeiro, é meu. O carro de coelho. Olha lá o carro de coelho. Olha a dentada do carro de coelho. Bibi! Funciona! Bibi! Não! Bibi, bibi. Devolve nosso carro, mãe. Bibi. Eu vou segurar nada de reticar. Acabou a gasolina. Eu vou subir de balão lá em cima da roda gigante. Ah, tem meu carro. Ui, deu meu carro, Mantinha. Não. Sai daqui. What I am trying to do is say I love you.